queria dizer da importância desse momento político do Partido dos Trabalhadores, quando realizamos o 5º Congresso, e para nossa alegria aqui na Bahia, com a presença de militantes históricos, inclusive daqueles que hoje governam a Bahia, nosso companheiro Rui Costa e a nossa presidente Dilma, que governa o Brasil. Pela primeira vez, uma mulher presidente do nosso país. Esse partido que aos 35 anos pode celebrar as conquistas do nosso povo. Quem não tinha casa, agora tem. Quem não tinha oportunidade de cursar a universidade, hoje está na universidade, inclusive nos cursos especiais como medicina, que temos aqui espalhado pelo sertão, inclusive na cidade de Paulo Afonso. Nós temos a alegria de ter tirado a lata d'água da cabeça de 1.100.000 mulheres com o programa Água para Todos, que construiu as cisternas. E por tudo isso, a autonomia, a cidadania, a liberdade de falar, eu posso dizer que nós estamos vivendo no Brasil e na Bahia um tempo bom de cidadania, de liberdade, de democracia, de participação popular. Não podemos voltar atrás, temos que seguir em frente, precisamos ainda mais de conquistas sociais para os nossos trabalhadores.